Eu tava arrancando mandioca e quando eu me apaixei, ouvi um barulho esquisito, a minha calça rasguei. Foi o barulho que fez na hora que eu me abaixei. Ouvi a risada e a voz do meu filho: meu pai, tu rasgou o fundilho. Fiquei tão nervoso, com ânsia profunda, sentindo um friozinho no perna. Fui ver o meu namorada e quando cheguei no portão, ela me atiçou os cachorros que vieram no meu direção. Assim o cachorro latiu, cheguei a sentir um arrepio. Saí desbarrando, mas caí no chão e o cachorro bem bravo mordeu meu garrão. Quando me escapei dessa confusão, eu tava com as calças na mão. Isso já pode acontecer lá em